Deus! Nossa, meu amor, que loucura! Fala sério, você viu? O povo fica louco com você. Ah, não, e olha que você não é nem mais uma menina, hein? Olha, nem a Maria, em sua melhor fase, agradava tanto como você. Olha, nem me fale dessa tal de Maria, porque eu ainda não te perdoei, Zulema. Você contratou ela sem me perguntar. Ué, meu amor, são decisões de negócios. Ah, eu sei. E a garota é boa, eu tinha que aproveitar o momento. Ah, e além do mais, a coitada anda tão deprimida por causa do tal Alessandro. E puxa, me dá uma pena. E você também, não disfarça. É, eu sei, me dá pena. É sim, por ela isso não demitiu ela. Não, eu não. Ah. Ela me contou tudo o que fez da vida. Ela cortou um dobrado, viu, Zulema? A verdade é que o meu coração até balançou quando ela me contou. Eu prefiro que ela fique aqui num trabalho honesto e que não volte a se vender nas ruas. Claro, e também pra poder ficar de olho nela, porque ela é uma peste. Ah. Quem será? Peraí. Pois não? Oi, boa noite. Eu queria ver uma das dançarinas. Ah, mas quem te deixou entrar aqui? Ah, vamos? Você foi excelente. Obrigada. Maravilhosa. Ah, olha só, não atrapalha não, tá? Porque as minhas meninas aqui têm que se concentrar antes de fazer a apresentação, tá bom? Pode ir, vai. Fiquei encantado. Ah, que ótimo. Tchau.